Você está procurando por bioestimuladores? pesquisando sobre o tema, escuta Radiès. Aqui no nosso site, nós reunimos as principais perguntas dos nossos clientes e respondemos em pequenos vídeos, vídeos curtos, bem objetivos. Quanto custa? Quais regiões eu posso aplicar? Em quanto tempo eu vou ver resultado? Qual a durabilidade desses procedimentos? Os melhores produtos também. Então acesse, veja, assista os nossos vídeos aqui embaixo, com certeza as suas dúvidas vão estar esclarecidas. Através desses vídeos. Mas caso fique alguma dúvida, algo que a gente não tenha falado aqui, entre em contato conosco via WhatsApp, via chamada, eu terei o prazer em te responder o mais breve possível.